Quais são os sintomas de enfermidade de Cocoles? Outro nome chama-se tosse seca ou tosse comprida. Então, essa enfermidade é mais comum em criança, mas também em adulto. O sintoma que apresenta de tosse seca são dores, garganta, irritação da garganta, lágrimas nos olhos. Ao tossir, começa a sentir dores nas costas, os pulmões, tórax. O olho começa a ficando vermelha, o sinal de tosse seca. Tosse pode demorar 2 meses, 3 meses. Essa enfermidade é mais causadora por bacterianas e é precisamente combater com antibióticos. Precisamente combater com os antibióticos naturais. O que passa? O sintoma mais comum, constante, são mais prima de voz, começa a ter afonia, perda de voz, isso é muito baixo. Sintoma de Cocoles. E também começa a ter sintoma de constipação, gripe, febre. Esse sintoma dessa enfermidade começa a tossir e começa a perder apetite facilmente. Então, está no estado crônico. É tosse. A tossir depois o peito começa a doer. Pode ser que não pode sair escarro, mas a tosse será constante. Então, tem que fazer uma prevenção na sua alimentação. E é precisamente sempre consumir alimentação ideal, regradas, privilégio, que são essa alimentação assim comum. Nunca esqueça na tua alimentação um pouco de alho, após de refeição mastiga sempre de alho, cebola sempre mete lá aí, consumir sempre trigo, maçambala, muito ideal para essa prevenção. Não consumir açúcar, excesso de pão, excesso de arroz, tudo que é refinado regular. Nos seus tratamentos para essa enfermidade, é preciso sempre pegar a planta marva, tira 10 folhas da marva e ferve com uma chávena de água, chávena de chá, de café não, de chá. Pode adoçar um pouco de mel. Toma só uma vez por dia. Toma morna. É muito ideal para essa enfermidade de Cocoles. Fazer esse tratamento em 6 meses, não. Em 2 meses ou 1 mês. E outro remédio é precisar sempre pegar Tumilo, que é centro Dengue. Tumilo é Dengue. Centro são um tipo de chá cipreste. E o Dengue é Tumilo. Pegar essa planta, pisa, tira folha, que é a grama dele 15 com litro de água. É muito eficaz. Vai fervendo aí pelo menos 5 minutos. É muito eficaz para essa doença tosse seca. Um antibiótico forte. Pode estar tomando aí uma vez por dia. Não. Toma aí 3 vezes por dia. Se possível, para ser mais rápido, pode meter lá um pouco de alho. Vai misturando ferro e um pouco de alho. Então, tomar 4 vezes ao dia para essa tosse seca.
um tratamento um mês. E outro remédio para essa tosse seca, sempre nunca esquece de consumir banana. É um dos remédios naturais, banana como peça do fruto. Muito eficaz para limpar o peito e para a tosse, antibiótico. E depois tem outros remédios, chama-se umbi, ou faz tudo. Aqui é só cortar um pouco, um bocadinho, cortou, tá, e dá numa criança 10, 11, tomar 2 vezes ao dia para tosse seca, ou um adulto também, 3 vezes ao dia, fazer um tratamento um mês para este remédio. Outro remédio para tosse seca. Tem que pegar um remédio que chama-se espinheiro angolano. É muito eficaz, é muito antibiótico forte. Pegando o caule, cortas, dá o caule ou a folha, se é o caule, então tem que fazer mesmo nesse momento, ferve, um copo de água, vai ferver 5 minutos, depois, a medida do remédio pode ser uma colher de chá, e depois de fervendo, coas, deita o caule, e depois bebe às 7, às tosse. É jejum, é muito eficaz para a tosse. É muito eficaz. É muito eficaz para a dor do peito. É muito eficaz. Muito eficaz para os pulmões. E como que é? Então. E é preciso sempre eliminar bacteriana que causa essa tosse, porque é uma intoxicação bacteriana. Então, com remédios naturais, eliminam essa bactéria maléfica, causa tosse seca. Então, sempre nunca esquece de beber muita água natural, água fresca, não. Água natural. Mete um pouco de mel, um pouco de limão. É muito eficaz para essa tosse. Entendi? Então, compre essa receita para remediar tosse seca.